Anesto mi qua. I need attachments. Okay, I'm going to go to the hospital.
Oi, oi, o que é que é, cara? Conta alguém? Verdade, eu acho. Viu, mano? O degon, cara. Esse é nerd, mano. Watch out! Aí eu queria. Aí eu quero. E aí, deg, kille. Nerd. ये क्या है वो मैं मर ही जा रहे हो Good.